Rapaziada, pensa no react que era pra ter saído há mais ou menos um mês atrás, tá ligado? É o react do MC Roma. Então a gente vai conferir, mano, essa música dele aí, que é Proerd parte 2, tá ligado? A 1 eu já assisti, a 1 é muito engraçada, mano. E o Roma é esse cara que tá no ramo do funk mais engraçado, entendeu? Então a gente vai conferir essa música aí, Proerd parte 2, que foi lançado lá no canal da Detona Funk, mano. Então, vamos lá, MC Roma. Roma. Solta a batida, tiozão. Será que essa é mais engraçada ou é só uma paródia mesmo da música em si, velho? Vamos ver, né? Porque a 1 foi engraçada. Novinha tem uma raba que agora vai quicar. Cola geral no baile, o pancadão vai começar. Ah, dessa vez ele tá mais pra paródia do que pra engraçado. Pão na mão, rabeta vai descendo até o chão. Proerd é na escola. Eu quero é pancadão. Só tem novinha da hora descendo o bumbum até o chão. Proerd é na escola. Eu quero. Só tem novinha da hora descendo o bumbum até o chão. Ele meteu o louco, já pegou as minas, os manos. Eu quero investir no clipe, mano. Só tem novinha da hora descendo o bumbum até o chão. Nossa! Essa é mais uma dos Beatles. Ovelha, cadê você? Vem que ovelha quer, meu bem. Martelo top. Cultivando uma verdinha vai chamar a atenção. Já colou uma loirinha, já sentiu a pressão. Tua mano essa ruivinha rebolando até o chão. Essa japa tá um perigo, uma tchuca do Japão. Proerd é na escola. Eu quero é pancadão. Só tem novinha da hora descendo o bumbum até o chão. Proerd é na escola. Eu quero é pancadão. Só tem novinha da hora descendo o bumbum até o chão. Comecei a soluçar, velho. Como eu falei com vocês, né, rapaziada, MC Roma tá nesse estilo aí, né, cara, de um músicas mais engraçadas do funk, no estilo MC Gorila, né, mano. O Gorila também fazia muita paródia, muita coisa, tá ligado? E o MC Roma, cara, tá da mesma forma, tá ligado? Ele tá vindo nessa pegada. É isso, mano. Vamos esperar mais funks do MC Roma aí. E é isso. O link da música vai estar aqui na descrição pra vocês conferirem. E é isso, demorou, rapaziada? Confere a música do MC Roma lá. Proerd, demorou? Proerd parte 2. Vai ficar, cola geral no baile, o pancadão.